Ainda tá aí? Ótimo! Voltando ao Raio Negro e aos inumanos. Deve se lembrar da missão de proteger a amada Atlan e devolver o trono ao verdadeiro rei. A segunda voz mais poderosa no pedaço sendo a primeira deste que vos fala. Bom, depois de vencer Maximus o Louco, a família real de Atlan voltou a atenção para os Kryze. Chegando contudo ao setor Hala de Cronópolis, o poderoso e silencioso Raio Negro tá pronto para fazer as coisas federem para os Kryze. Peraí, eu já li isso. Não foram os Guardiões... Abra um caminho para o americano com um plano. Então eu vou ter que fazer o trabalho sujo. Ah, isso vai ser tão divertido! Jamais houve mortal capaz de resistir ao meu charme. Eu sou o Homem de Ferro. Vocês já sabiam disso, né? Espécime interessante. Pena que eu provavelmente já tenho 1 milhão desses em casa. Deve ter alguém melhor para isso. Maravilhoso presente para mim mesma. É claro que eu mereço. Hora de provar o meu heroísmo. Heróico. Maravilhoso presente para mim mesma. É claro que eu mereço. Ah!
pressão vai só aumentando. Tolos iludidos para me sentir de joguete. Ei, pode me dar uma mão? Meu talento em participações. Onde está o meu prêmio de melhor participação? Excelsior! Thank you.
Um item muito valioso. Cuidarei.